feio, né? Feio e depois encontra quem é dono desse posto. Infelizmente, existem pessoas que se consideram acima da lei e da ordem. Isso é uma das razões de muitos acidentes. É um problema de, principalmente nas esquinas, onde, por não respeitarem a necessidade de não obstruir a visão de quem entra na outra rua, o cara acaba provocando um acidente. Então, é lamentável que seja assim. Existe um teorema, a probabilidade de ver isso em Florianópolis, até no curso de mestrado, um livro fantástico, não achei mais. Ele mostrava, demonstrava que num sistema de confiabilidade, de automação, de controle, se um elemento falha, a credibilidade, a probabilidade daquele sistema ter o que deveria possuir, a segurança necessária e suficiente, cai drasticamente. Isso demonstrado em números. Então é o problema de atravessar uma rua. Infelizmente, nós não temos segurança, porque a gente sabe que apesar da maioria respeitar o trânsito, alguns não respeitam.